Oi, gente, estamos aqui iniciando as atividades do Dia das Mães, em homenagem às mothers dos nossos alunos. Resolvemos fazer uma experiência, uma aula de experiência de inglês com música, com dança, com teatro musical, muito legal, em parceria com a Lalu, né, Escola de Teatro Musical, e o CNA Recife Olinda. Então, começamos hoje a primeira atividade e vamos ter o mês inteiro de maio para homenagear todas as mães dos nossos maravilhosos students. Contamos com você. Aqui no CNA você aprende de um jeito muito diferente, gostoso, divertido e também com muita interação. Vem conhecer a gente? Ok, né? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,